Kriteri oisa dele halobligação de fom ba comunidade sirani helafatin ida precisa lori kartão eleitoral requerente nian rua precisa lori kartão BI requerente nian tolu desenha mapa helafatin requerente nian ha comunidade sira precisa informa ba parte dom ia edifício BTLEP 5 técnico sira se tumba terreno ou di halo survei Nen, técnico Sira, sei bahalo levantamento técnico e a terreno. Que tá a lua? Visita edifício BTLEP ou de Atene informação detalhada.